Olá, Elivaldo, bom dia, tudo bem? Tudo bem, Nádia, bom dia para você que nos acompanha. Elivaldo, BR-222, que é a cara do deputado Temístocles, que só fala dessa BR, mas tem recurso para a conclusão da obra? É a causa assim, mais imediata da sua agenda, digamos assim, de realizações ou de projetos para o Piauí. Sim, Nádia, o governo federal acenou agora de forma mais concreta. O ministro da Infraestrutura, Tarcísio Freitas, enviou ao presidente da Assembleia Legislativa um documento, um despacho que autoriza já, confirma a inclusão de 100 milhões de reais, em torno de 100 milhões de reais, no orçamento da União para o próximo ano, para que a obra seja reiniciada em Teresina. É uma obra tocada pelo Exército Brasileiro e esse recurso não é suficiente para a conclusão do trecho piauiense da BR-222, pouco mais de 200 quilômetros. Mas o presidente da Assembleia fala com otimismo sobre a retomada dessa obra com esse aval do governo federal. O Exército está trabalhando. Só que o dinheiro é pouco. É, nós temos a felicidade, o Ministério está garantindo 100 milhões para o próximo ano. Essa obra é uma obra cara, mais de 250 milhões de reais. Mas ela tem uma extensão de 1.802 quilômetros. Ceará, Piauí, Maranhão e Pará. É a maior obra para o desenvolvimento no norte do estado do Piauí. Muita gente não imagina a grandeza dessa obra. Eu venho defendendo há muito tempo. O governador do Piauí, o Wellington Dias, já incorporou essa luta, que é importante para o desenvolvimento do estado do Piauí. A bancada federal, os senadores da República, nós temos que trabalhar pelo Piauí. É uma obra que gera desenvolvimento, geração de emprego e renda. Bom, vamos falar agora do Progressistas, que tem novo comando no Diretório Municipal Teresina. É verdade, Nádia. O vereador Aloysio Sampaio comandará o Progressistas em Teresina. E já está na sua agenda a estratégia de ampliar as fileiras do partido, principalmente com filiações de vereadores. O vereador Aloysio Sampaio já fala como presidente do Progressistas de Teresina. A nossa estratégia é o crescimento do partido. Nós sabemos que nós precisamos agora aumentar a nossa base aqui, aumentar o número de candidatos a vereadores, e nós vamos lançar maior número de candidatos, mulheres, jovens, para que a gente possa fortalecer o número de cadeiras aqui na Câmara Municipal. A meta agora é filiar pelo menos 2 vereadores. Nós temos aqui uma conversa bem adiantada com o vereador Ítalo Barros e também uma conversa com a vereadora Graça Morim, que tem um DNA progressista, porque tem um irmão deputado daquele partido, do nosso partido. Eu recebo com muita alegria, muita satisfação. Eu, como vereador, tendo a oportunidade de receber um convite do senador Cid Nogueira, fico muito feliz de receber o convite do presidente municipal, o vereador Aloysio Sampaio, que é um nosso amigo de parlamento, acredito que tem muito a contribuir pelo partido. No momento, a conversa está bem adiantada, mas no momento certo eu vou declarar de fato a minha ida. A intenção do Progressistas, todos os partidos, lógico, e especialmente os pequenos que ficam já tentando se posicionar ou se reposicionar por causa da reforma política, ele volta para as eleições de 2020, mas os partidos maiores, como Progressistas, já de olho no aumento da bancada. O fim das coligações proporcionais obriga os partidos a garantir chapas competitivas fortes para buscar mandatos nas câmaras municipais no pleito do próximo ano.